Vinícius Imbróis para o seu programa Carvelhos Brasil, diretamente aqui dos nossos estúdios com meus parceiros Fernando Romero, Eric Gerbelli. No episódio de hoje vocês vão conferir um evento que foi muito aguardado aí pela galera dos Air Coolings, a galera dos comboios. Esse evento aconteceu lá em Mauá, Popular Nation. É, foi em frente à prefeitura. É um evento muito bem organizado. Lotadaço, né? Sempre, lotadaço. Né? Todos os eventos da Popular Nation são fantásticos. Só o comboio da Popular Nation tinha mais de 80 carros. E teve a galera do comboio VW, galera parceiríssima, nossa, galera muito gente boa. Esse também que foram nunca mais, falta, eles nunca faltam em nenhum evento. Acho que 60 carros, né? 62 carros. Quase o Hatchlook que tinha. Nossa, né? Muito louco, né? Verdade, falando em Hatchlook, tem um parceiro nosso aí que participou de todas as lives, o Ranier, parceiraço, Dreadlock, ele tem o Caroço, que é um cadete todo estilizado, Hatchlook. Quem acompanha nossas lives aí pelo Facebook, já viu a gente batendo um papo lá, ele fica zoando meu cabelinho, fica voando. É o charme, é o charme dele. E fizemos uma entrevista bem bacana com ele, com o filho dele participando lá e falando sobre o inestimável amor que ele tem sobre o Caroço, que é o cadetão, e como ele entrou nessa linha dos Hatchlooks. E esse bate-papo foi bem descontraído, foi um bate-papo bacana. Dá uma acompanhada aí, dá uma assistida. Galera, estamos de volta agora com meu parceiro de todas as lives, de todos os rolês, Ranier, Caroço e o Quequeu. Então aqui nós quatro, porque isso aqui é um ser, isso aqui já tem uma personalidade. Vou trocar ideia com ele aqui. E aí, Rani, tranquilo? Tamo junto, graças a Deus aí mais uma vez.
mais um evento aí junto com a Carvelhos, fazendo aquela de sempre, né, cara? Divulgando aí a cultura hat, né? Como alguns outros canais vêm divulgando aí, Léo da Paraty 84. E é isso que a gente procura fazer, né? Criar amizade, onde a gente passa, leva os ratos aí e vamos que vamos pra cima, e sem dó e sem medo. Cara, e como que você entrou nessa cultura? Cara, é uma história um pouquinho longa, viu? Cara, tem 5 anos que eu tenho caroço, né? Então há 4 anos que eu entrei na cultura hat. Eu já conhecia, né? Mas aí até então eu não sabia como que era feito direitinho. E aí eu peguei, fui conhecendo, aí conheci um rapaz, o Forte, né? Que ele tinha o Fusca. Aí perguntei, minha esposa conheceu ele, perguntou como é que fazia direitinho, aí peguei e fiz. Aí ele era brilhosinho, bonitinho, eu meti a lixa e aí acabei envernizando, enferrujando com limpa alumínio, que não agride a lata, tudo, e aí tá aí, cara. E aí eu tive que comprar o caroço por causa desse pequeno, né, que eu andava de moto e tal, e aí falei, ah, vou comprar um carro. Aí procurei Fusca, o Fusca tava caro, aí achei ele largado lá numa concessionária. Aí fui, comprei, falei, agora vamos que vamos. E tá aí, graças a Deus, reunindo a galera aí, fazendo amizade. E onde a gente passa, graças a Deus, é bem recebido. Por alguns, né? Muitos não recebem o hat tão bem, mas graças a Deus temos eventos que... O fato dele ser um GM, ser um cadete, que é diferente dos Volkswagen, entendeu? A gente tá sendo bem aceito, graças a Deus. É, o nosso primeiro rolê junto foi em Interlagos, num passeio que nós fizemos. Que eu lembro o escapamentão pra cima, gritando, a gente chamou atenção mesmo, e a gente veio, começou a fazer os eventos e sempre trocar ideia pela internet e tal. E você ainda sente muito preconceito com o estilo do carro? Ah, cara, tem bastante. O hat, a galera tem um certo preconceito, porque eles têm a ideia de que a gente está estragando o carro. E na verdade a gente não está estragando. A gente está criando uma nova descoberta no carro. A maioria é uma personalidade nova. A maioria são de carros que estão encostados ou os carros que foram abandonados. E muitos catam e resgatam o carro. Mas o que acontece? Às vezes você não tem uma condição boa para você comprar um capu. Vai, vamos supor, o capu está danificado. Você não tem uma condição para ir comprar um capu. Entendeu? Você não tem uma condição para deixar o carro brilhando. Então, cara, é a forma que a gente viu de resgatar o carro que tá jogado. No caso, não o meu, que o meu era zerinho, eu peguei exatamente. Entendeu? Mas a essência do hat é essa. É você ter um carro com aquela aparência de ser um carro restaurado a partir de um abandono. Entendeu? Ele é restaurado nessa forma. Do jeito que você pega ele lá abandonado, você dá uma garibada nas peças que estão mais danificadas, mecânica ok, e vamos embora. Deixa o ferrugem comendo e vamos embora. Entendeu? Legal. E o pai pode vender esse carro? Não pode? E já tem um dele guardado. Tem. Ele tem o Fusquinha Barnabé. Ele tá lá guardado. Se Deus quiser, esse ano aí a gente vai botar para rodar. Tem que fazer todo o trabalho de suspensão, caixa de ar, essas coisinhas mais segura, né? Então a gente tá fazendo para poder rodar. E o dele vai vir ratão também. Do jeito que ele gosta. Da hora. Então, quando tiver esse carro, a gente estreia aqui no programa? Se Deus quiser. No dia que eu fizer ele, eu vou tentar fazer um evento lá para poder entregar para ele. Se Deus quiser, até o final do ano que vem, a gente vai estar com ele. A Carvelha tem que estar sempre. Onde tiver, a gente tá junto. Se Deus quiser. Fechado, meu irmão. Fechou. Obrigado, velho. Valeu. Valeu. Vamos agradecer lá? Valeu. Valeu. E aí, galera, estamos de volta. Trazer para vocês uma entrevista bem bacana com o Gabriel, é isso? Gabriel, menino de 13 anos, gente boa pra caramba, cara. Olha que apaixonado por antigo mobilismo, hein? É, e eu não sei nem se comentei com vocês como que foi que eu encontrei com ele. É, ele entrou na minha página pessoal mesmo, né? Na página lá, Vinícius Lopes Embrolho, se vocês quiserem acompanhar. É, ele mandou uma mensagem particular lá, falando da admiração de carro antigo, que ele gostava do programa e tal.
Tipo, quando eu fui uma criança, né, um pré-adolescente, assim, já dá uma mexida, assim, que você fala, pô, estamos atingindo uma outra galerinha, né? E ele falou sobre a paixão dele por carros e tal, né, meu? Foi muito legal. O pai dele tava preparando um carrinho pra ele. Lindo, hein? Um cara, um fusquinha da cor do que você tinha, né? Igualzinho. Aí mexeu, né? Igualzinho, mexeu. Boas lembranças, viu? Cara, e esse Fusca, o pai dele comprou pra ele, apesar dele ter 13 anos, não dirigir ainda. O pai, com muito esforço, foi lá fazer o sonho do filho, né? Comprou, montado, meu, tapeçaria daquele carro Pirei, né? Sonho do filho, não, né? Sonho de qualquer um que gosta de um Fusca, de um bom carro. Capricha até nos detalhes, na postura do... A gente até falou, né, que o nosso parceiro aqui tá montando o Chiquinho, o Fusquinha lindo ali. E a gente até deu a ideia... Pra fazer, né, num banco parecido, né, o esquema do estofamento, muito legal. Ele me mandou uma mensagem perguntando onde seria o próximo evento. Falei, ah, vamos fazer um encontro do Popular Nation, em Mauá. Ele falou, ah, não, então eu vou falar com meu pai. Beleza, ele falou com o pai dele e de repente ele me falou que seria a estreia do carro dele, teria que ser num evento que tivesse a Carvelhos Brasil. Pô, cara, a gente ficou lisonjeado pra caramba. Aí vale a pena mexeu, pra caramba, né? Mexeu com a gente. Aí não teve como, né? Tivemos que bater um papo com eles, né, cara? Foi um legal. Papo bem gostoso, né? Foi bem legal, um fusquinha bem caprichado. Eu percebi também que o pai ficou bastante emocionado. Ficou, né? Mesmo, ficou mesmo. Cara, eu não esperava, né, de... É, essa reciprocidade entre a gente e o menino, né? É realizar o sonho de um filho. E o nosso, né, cara? Que é pra isso que a gente tá aqui. Pra contar a história do dia a dia, não só colecionadores, tem um milhão de carros aí. Essas histórias do dia a dia que mexem bastante. A gente gosta pra caramba disso, né, cara? Somos apaixonados. É. Sim. Vamos lá dar uma olhada nessa entrevista aí. Bom, galera, estamos de volta. Agora eu tô aqui com o meu amigo Gabriel. Cara que a gente já vem trocando ideia pela internet, pelo Face.
E hoje rolou da gente se conhecer aqui e a estreia do carro dele. Vou conversar com ele aqui. E aí, Gabriel, tudo bom, cara? Beleza. Essa história desse Fusca foi assim. Meu pai tinha um fulineiro que ele tinha um Fusca abandonado. Aí meu pai ficou falando com ele pra comprar, e ele não vendia. Aí chegou um certo dia que ele tava sem dinheiro, aí meu pai chegou lá na oficina, perguntou pra ele se ele queria vender. Aí meu pai falou sim. Aí meu pai foi lá, comprou o Fusca, levamos pra casa, desmontamos ele todinho, lavamos. Aí meu pai foi olhando bem, aí tinha muita coisa pra fazer no Fusca, tinha que trocar assoalho, caixa, porta, tudo. Aí meu pai pegou e falou, o que você acha de a gente vender ele com os bancos e tudo e comprar um outro Fusca melhorzinho pra gente ir pros encontros, se divertir. Aí meu pai pegou, vendeu o Fusca, aí ele pegou, a gente viu um Fusca amarelo, a gente gostou muito. Aí meu vô já tinha sabido que meu pai precisava de um Fusca, que meu pai tava querendo. Aí meu vô foi na feira de carro e tinha um senhor com um Fusca marrom parado. Aí meu vô foi lá, perguntou o preço do Fusca, ele tava pedindo 11 mil. Aí meu pai não queria gastar muito agora. Aí ele pegou e falou, não, mas eu tenho dois Fusca guardado. Amanhã, segunda-feira, você passa lá na outra oficina minha e eu tenho dois Fusca. Aí meu pai chegou lá, olhou o Fusca dourado, ele não gostou. Aí ele foi, olhou o outro. Aí ele, na hora que ele viu, né, aí ele falou, já que você não gostou de nenhum, vamos lá na outra garagem lá que você vai ver um lá que você vai gostar. Na hora que meu pai chegou lá na frente, eu falei, pai, é esse carro que eu quero, é esse carro que a gente vai montar. E nisso também a gente tinha pegado um Fusca que tinha batido a frente. Aí meu pai, esse Fusca aqui, precisava fazer o motor. Meu pai deu pelo motor no Fusca e hoje nós montamos tapeçaria, trocamos dois pneus traseiros, mandamos ele lavar ele todinho, mandamos fazer tapeçaria, tudo, colocamos umas coisinhas nele e ele tá aí agora pra gente. E aos poucos a gente vai mudando as coisinhas dele. E é o seu primeiro evento? Com ele. É o primeiro evento que você vem com ele. Já estreamos colocando o adesivo do Carvelhos, que você já tinha me pedido, né? Sim. Colocamos adesivo, agora a gente vai melhorando ele aos poucos e estamos vindo aqui para o encontro, esse aqui é o primeiro encontro dele. Legal, e aí agora falta só 5 anos para você poder dirigir. Isso, eu vejo a hora de sentar lá e dirigir com ele. Legal, o que você mais gosta desse carro? Tapeçaria e o escapamento e o motor lá atrás. Legal, cara, parabéns pelo carro, curta bastante, cuida dele, isso é paixão para uma vida inteira. Obrigado. Então, valeu lá. Valeu. Valeu. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer aos nossos parceiros aí do Popular Nation. Nos presentearam com esse super troféu aqui, participação. Ó, a gente fica muito lisonjeado. E ele vai estar aqui com a gente sempre. Em algum cantinho aqui. Vai estar sempre troféuzinho que a galera manda. Lembranças, recordações. E é isso aí. Valeu, galera do Popular Nation. E não esqueçam de se inscrever em nossas redes sociais. Facebook, Instagram, YouTube, @CarvelhosBrasil. @Carvelhos. E acompanhe a gente também nas TVs NGT e TV Grande ABC. Todas as sextas-feiras, às 17h30. Domingo, às 14h30, nosso inédito. Mas antes tem uma reprise, às 14h. Isso aí. Ah, e tem o site também, né? Vai entrar lá, www.carvelhosbrasil.com.br. Todas as informações, nossos trabalhos reunidos num lugar só. E é isso aí, galera. Aguardamos por vocês e até a próxima. Valeu! Valeu!